Meninas, se você for novo aqui nesse canal, se inscreva, dá aquele likezinho pro canal crescer. Vocês vão passar uma tarde comigo e vem comigo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and
Se você chegou até aqui, obrigado por chegar até aqui no final do meu vídeo. Quem não for inscrito, se inscreva, dá aquele likezinho pro canal crescer, compartilhe com as amigas, ativa o sininho, manda aí no grupo do WhatsApp da família, compartilhe meus vídeos para chegar mais pessoas. Dê like, não esqueça do like, curta aí, se inscreva se não for inscrito. Beijo a todos e tchau, até o próximo vídeo.